mãe de todos a enviou para nós. Outra estatueta, Banuk. Máquinas para nós. Eles estão premiando nossa habilidade. Eu sou a melhor caçadora do meu Oerak. E ninguém vai tirar essa honra. O frio da neve chega a doer aqui. Flechas rápidas e lâminas afiadas. Curiosidade é para iludidos, não valentes.
Um tipo de relíquia. Provavelmente Banuk. Uma escultura de madeira. Banuk, acho. Está na hora de usar o disfarce, se eu for entrar. Parece uma daquelas esculturas Banuk.